Próxima estação. Next station. Paulista. Transferência para linha 2 verde do metrô. Access to subway line 2 green. Olá, passageiro. Enquanto não chega a hora de tomar a vacina, vamos fazer a nossa parte. Não esqueça de usar a máscara corretamente e de higienizar as mãos com frequência. Se cada um fizer a sua parte, venceremos essa pandemia.